Já passei por grandes guerras. Vivi a era do amor livre e a era digital. Vi o homem ir à lua e voltar. Vivi grandes alegrias. A campanha publicitária vai ser veiculada em televisão aberta e rádios de todo o Paraná a partir do dia 1º de outubro, data em que se comemora o Dia Internacional do Idoso. A proposta é sensibilizar a população para a contribuição que pode ser compartilhada pela pessoa idosa com outras gerações. Nós estamos fazendo uma campanha estimulando o bem-estar, estimulando as novas oportunidades, mostrando a toda a população que o idoso é uma pessoa que vive, que contempla, que compartilha com todos nós. O lançamento da campanha foi nesta sexta-feira, na sede do Canal da Música, em Curitiba. O Seminário de Valorização à Pessoa Idosa foi promovido pela Secretaria de Família e Desenvolvimento Social. Representantes da Paraná Previdência, do Conselho Estadual dos Direitos do Idoso e da Fundação de Ação Social estiveram presentes. Nós temos que fazer o eco dos direitos fundamentais da pessoa humana idosa. São vários conceitos e essa valorização significa dar importância a essas políticas públicas, mas sobretudo as pessoas que precisam dessas políticas públicas. Dos 399 municípios paranaenses, 86% têm conselhos da pessoa idosa e recebem recursos do governo do estado para garantir os direitos de quem passou dos 60 anos. De acordo com o IBGE, o Paraná tem pouco mais de 11 milhões de habitantes. Deste total, 9% são de pessoas na terceira idade, ou seja, cerca de 1 milhão. O Estatuto do Idoso, ele principalmente garante esses direitos. A questão da acessibilidade, a questão da segurança, a questão da saúde, a questão da assistência social.